Pessoal, quarta leitura do livro Marédia, não é? De Mauro Vale. A gente acaba de passar por uma tragédia, que é a morte do menino Girão, não é? Ele já havia anunciado para Rosa Caiana. Para Rosa Caiana ou foi para Veriana Pompeu? Não lembro agora. Não, foi o Jean Curvelo. Ele anunciou para Rosa Caiana que depois de 10 dias de chuva ele morreria. E foi o que aconteceu. Quem vai dar a notícia da morte do menino é a mãe dele, que é a Luzia Legrand. Em que ele fala: ao fim de 10 dias, conte a Caiana o fado que há para ser. E continua a trajetória narrada por Mauro Vale em Marédia. E agora na voz, volta a voz de Veriana Pompeu. Messê se ressurge de iridão. O fôlego alarguei por lhe contar essas províncias de ser. Esse talho em Messê me espreita, sangueia um tanto em torno, sauda de se branquear um pouco. De ver como Messê se cura é um assombro, pois não? Golpe de punhal possível em ponta de espécie, resvalou fundo mandada só, depois falseou fora pro lado nascente. Messê passou o bananal em dobro, combateu sem força de proteção? Messê, frui amizade de Puquério dó? Relata ele esse período de desgraça. Portento de moça é a Quitéria. Quitéria Cuité, como se chama, bela em roda de reis, mas falsa de proceder. O grel que o diga, no exato vagar. Ela entornou mel na prateleira por pressa de viajar poeira ao mancebo destinada com a graça que a demarcava. Saiu lampeira, suspirando lua. A água fina era o seu termo, paisagem de maravilhas, a tarde em tons se avistando de um belvedere que demarcaram. O grel ficou lá atrás, no meandro de sua lei. Respirava dificultoso, as mãos em coxa no peito, pobre de não condenar o entou da moça nesse ato de o deixar. Cismou seu modo inconstante e admitiu na idade a hora de revogar. Em circunstância de perdoar, se conheceu. E aí fala o grel Fadúncio. A nhanga, essa hora que nasce, foi-se de gume certeiro. Foi-se Quitéria, e me absolvo do feito, tirante o chapéu por respeito da dama que meou seu caminho. É o laço por descrer, o foro de enviuvar, o bordão devente de correr num cachaço, é tempo só de me amparar. Aqui eu fico, aqui sei me apreciar. Vou ao encontro do rio, árvores que me amam, alvoreci de circundar. Os pés tramarei demorosos na encosta do cerro e a chuva corpear mais fino, semente de sol e o sol por campear. Vou suspender cruz de cedro no sítio em que a agonia me travar. Vem, sabiá, no abraçar da viração, com poderes de canto fruindo-me o fim. Que bom dispor das alturas que a idade escreve e ao largo se vê. Valentia só serve o tempo de morrer. Venho de messe, cargo em repartição, entro na sombra da hora, virei o estandarte, perdi a religião. Deus, porém, atua, e eu, por visório em virtude, que sei de me entregar. Veriana Pompeu volta. Messê se fecha, diridão. Padece ainda a estocada que o Lurindo lhe cravou? Chá de Artemísia já lhe dou. Ah, é o cansaço de revir de acolá, buscando roteiro de arriar nesta sala. Messê espaireça a mocidade, mediante reza que firmo, enquanto me empenho em contar esses miúdos em que a vida viajou. A fantasia dos campos em período de rosas, saudade da minha coroação. Filha de Maria, a ama retrocedeu, e então a escola, o barrete de formatura e o baile, que se abria por começar. Éramos 20, cada qual com seu par. A luz se acendeu. Eu consenti de me levantar. Os rostos rebrilhavam numa esfera de ser que toldava. O Aércio se acercou de mim, amigo, versou a lira que podia. Vagaroso e em sorriso, próximo se fez. Dançamos noite alta, sopitando os passos. Aquilo foi o aceso de me voltear um regalo.
O alumeio só de me esconder o tempo, sol que me raiava de branco e acontecida, para ser feliz. Estudei um diverso sarandeio, um movimento em que um par se afastasse e eu, corrupiante, braços erguidos, as mãos em rodas, se podendo acima, em regência de se abrirem, progredindo em palmas, e então se fecharem, suspendidas ainda, sabendo do saracoteio mais meio giro, e me restasse, em frente do par. Esse passo produziu tento de comentário nas matronas que lá e cá se aboletavam. Foi o traço de dança mais instruído que os convivas abraçaram. Isso se deu há tanto. O Aércio quis me perdurar, permei resposta que sim. Alegre ele se verteu menino, andou como andou a trova de pedra. De princípio era paz sagrada, viventes concordes, onde estava um, saudava o outro, congraçados de comover. Depois, a demanda se aberou. Era carteado no bar Pelintra, a baixa política e o femeio com meretriz. Quanto durou esse entrave, raça de homem não regra. Eu tolerei compostura, juntando alegria em noite, mas chã foi a solvência que essa união perseguiu. Eu andava em trevas, o frio me rogasse. Ele suou prosa na soleira, disse que eis se esquecerem que luz, e então se arranjava para a bocaina. Ansiava ajuste de contrato com Quirino, e dali um mês se quedasse em voltar. Fiz que ouvi o amanhecer do corpo, as asas embaixo de cumeeira, prazo que vingou uma prebenda. Auxiliei de tomar trato com Visério Vão, moleque solerte de toda a avareza. Esse pensou padrão, despertou nos fatos, fechou a boca de contínuo calada e deslizou rua na ordem do dia. Daí, uma semana, quebrando a manhã, voltou com cara de martírio, se emudeceu, ressofrente e desistido de ser. Dei-lhe a água que achava, sumida em suspenso de morte. Inclinei-me no extenso da agonia. Ele sofreou, bebeu, amargo de dizer. E aí fala Visério Vão. Vosso marido no borel, em traje de vulto que quarteou a aurora, no borel que juro, afemeado com Dona Sancha, tem filhos que, credo, sobram de 2, conseguido termo de bangalô por residência. Venci horas coitadas no Vespúcio, endireitei a rota e vi que vim de somenos prazo no golpe de andorinha. Era alto o caminho, ribanceira através, avancei, em lida de morrer. Deus me quis a légua e meia dali. Buli em dor que perrenguei de me cair. No salto de silêncio que muito ventou. Lumiei por me chegar, tonteante a entrega que agora lhe faço, por compromisso. E fala Veriana Pompeu. Esmoreci de me assentar, meditei por bem e aguardei. O mundo enorme se esbatia em mim. Então foi isso. O referver da rota, o desmedir dos atos que a crença manda. Maldito seja. No seguir, nomeei aceno da fé no descante de um voto. Palavra que altiva reagi, saudei os compromissos que me escapavam, reuni os haveres que cogitavam fossem meus e deixei aquela morada, que em resto desonrava. Clareei de pontear para cá, nesta vila confortada e de boa andança. O Aércio asseveram que morreu, em coração de sossego, repimpado e dom. Condeno esse trecho de semelhado final. Ele se findou cobrado de remorso, danando sem fala o confessado de não mais viver. Alguém repetiu que ele, num revogar da noite, volveu por quem o perdoasse de tão altas culpas. Se arriou de tristeza ao saber que eu assoviei a aurora, me passei para diante norteando brisa. Dizem que se achou em chuva por dias definitivos. Conheceu uma pessoa ou outra. Se ajustou de me seguir, mas não suportou o cerro inglório nas trajetórias aflitas do fim. Se demorou numa encosta, a cabeça moveu vertigem, o abismo rogava perene. Ele resumiu as mãos no rosto, desmediu a carantonha se doendo, clamou um passo e o sol estremeceu. De certo os olhos se nublavam.
ou perdido de lance o coração refalhasse, comandou a voz a um que o acompanhava. Revai que me perdi, para onde olho me ensombra a cinte. Canso umas doideiras de golpeio na fonte, riscado o encaixe de me ver gemente, sangro nas ventas, pessoa. Que rumo me escolta? Mudei de chegar, o sol me bebeu. Por quem me descer dessa franja de fogo? Há meses que não durmo. Essa aventesma consumiu a coragem. Paguei o trovejar de mim. Essas pancadas nas têmporas me repartem o rastro. Revai que me refecho, tonteando tralha, a sério, me escasseia ao ar, pessoa. Arrume de vir uma raiz, um remédio de seu surrão. Já me vou traquejado e extinto para as fileiras do alto, lá. Por fim, suscitou o chão. Tombado estava, de tampo e gamelão, arquejava, o desmancho da boca num repuxo. Dava ao ar e rebuscava bufo. Era sangue nas narinas investindo, a cara no atropelo de se fanar. Dezembro de uma légua, carregaram o corpo nos braços da morte por ladeira a paragem até a Pandeúva. Consta que ele sussurrasse sem nexo os termos de sua passagem. Morreu um texto de fé num quarto de Santa Casa. Um frei piedoso sobre ele oficiou, por companhia, os salmos da hora propícia, tempo que se ministrou numa aguada, triste, que chorou, se foi. Messé não me olha assim, diridão. Açoito-lhe mais emplasto nesse talho. Contei dos meus ídolos só uma ponta. Há muito a recuar, mas à noite arroja a constância de confinar. Ainda se produzem os vagalumes, voando em burana, verdes de se franquear. Pasma como lidam centelha, pródigos de se altear. Messé afasta as mãos por modo de se aluir desse corte? Não, é só uma estocada consoante o movimento. Venci o extremo por saber de Quitéria. Ela bandeou daqui para colar, se exportou, sem conversa e juízo. Sobraçou os trens, vigiou lembrança e saiu para a distância em basófia de vez. O grel bebeu vinho, se entragou, repicou fino e firme que ela se acertasse. Em vão ele estimou suas palavras. Ela parecia o frevo, remessa que se atrasasse. Atuou de dizer sandices e os de fora formaram roda para ouvir. E aí vem a Quitéria Cuité. Remo que me voa, o estandarte me recrudesce. É ajuda do chão essa usança, acontecer em caminho próprio quando a vida se apequena. Russo não me esfria, relato que voa o timbre do sol, levada de cambaxiras à sanga da escuridão. Restar com Messé, grel, não posso. Não falseio, navego em traço de outro lado. Deixo essa estrada por merecer meu segredo, em riso de ir à última cantiga. Messé não recita essa cara, grel. Messé é facho de forte, só que atingiu o encrespar das horas. Louvo em memória daquela madrugada em que um tureba veio por me querer. Chegou o cavaleiro, em grimpa de estrela, caceteando canção de se arruar. Era o Ferócio da Cunha, um capataz do rancho raso, vindo em ponta de bota, repisando o regime de me somar à sua esquerda. Messé se esqueceu desses sumenos? Ele especulou o corpo em modo de pensar uma loa que fosse em roda de me rediar. Demorou que se abriu em dito assim. E aí o Ferócio raso, Ferócio da Cunha. Você não vem comigo nem aprenda. É tempo de escrupular tua sorte. Vim amanhecendo consolo no regozijo de te cuidar. Refaz que um vento em testa para o jus de acolá. Sou rico, sou viajor, de quem bem estirão. Nas idas faço que volto, nas voltas o revoar. Quitéria Cuité. Me lembro que late de Messé se suspendendo em mão de faca, caçoando soez, arrastando o Ferócio até a paineira. Messé ponteava a arma em ânsia de rasgar-lhe a goela travada por um tranço de braço, a cabeça emborcada no lado do milharal. Messé reluziu soante do teor daquele duelo. O Ferócio se reduziu a bugalho. Mal sabia se erguer. Quis o Juca partear o adiante que avistou, a foz da porfia em voga de morte, o pavor se propondo no farsola,
até que ele se foi moendo miasma, em jeito finório de se arredar. Estimei Messê abraçando Aleluia, chamando a Liana para nos servir. Falhamos em fogo claro daquela noite, sustidos de riso por quanto o dia não chegasse. Porém, esse saldo vai de muitos anos, pedras que se gastaram. Em talhe de dama me espraio, conforme arranja a margem o rio. Randalho me sossega, os olhos capazes de falar fato e fantasia, de falhar alegria ao me ver faceira. Penso que vou, é o juízo do tempo, impressa me faço, afrouxo de despedida renego. Vou em véu de viração até o pouso das almas, depois ao brevear, confins de Queluz, vila de baixo, pouso de tropa, e então leva a Luzia, lugar concorde onde o randalho se afeiçoa, movendo gado de corte em pasto guiné. Sombras de adeus, calho de me ver, de me valer. Adiante o coração reboa em penitência de sol, guiado de orvalho. Conferi, Veriana. Conferi que ela partiu, calado, o grel se aprontou, lento, como se quisesse ficar. Gracejou fadiga, os olhos pedindo tristeza, fervor que redisse, sorrindo singular. E aí vem grel fadúncio. Remanescer mundo é o que me resta. Carrego esse cajado e me basta. Caminho acima e a tira fina, sendo abaixo a água santa. Me fecho pelo meio por seguir a graça de só me poder o estirão. Ando o perfume de uma rosa branca, me vale o passante de estimar estrelas. Quando o céu se alimpa e a lua sobe soberba, compõe o meandro. Roguei morrer até a última cota do dia, nasci soturno no verde mor, cruza de branco e cafusa. Andei em viver de sinaleiro de ferrovia atuante, São Paulo e Minas. Ao depois me fiz telegrafista, mas viola dedilhei passagens. Permaneci num canto, lavrando mensagens, gemendo por vez caso a asma golpeasse. De sinaleiro trago cicatriz, de quando um comboio se graçou em mim. Neblinava, e eu, Zoró de Manguaça, não via a máquina se rechegar. A roda retineu na perna e a boca do fogo no arremeter. Foi rasgo na coxa e o fêmur salvei por saltar na beira dos trilhos, e no balastro respingou sangue meu. Falhei alheio demasia de tempo, uns viventes se aperteavam por me ajuntar. Deram comigo num cômodo, cuja janela descia para o alvorecer. Derreei uma pena só, cismando derradeiro o sol por penhor. Moscas esvoaçavam um clamor, volantes do areal ao lado, ferozes se festejavam em mim. Surgiram as enfermeiras quando a lua cresceu, em trâmite apressado de me espreitar. Se aviaram nos panos e em água turva por me abrandar. Doidei umas palavras a vago ar que me custava. Quietas todas se consumiram. Mediante unguento revelavam a dor que se alastrava sem dó. Por fim me entreguei de cansaço. O mundo se enredou em distâncias. Vagalumes porventura dançavam na alta noite de sonhar saudade. Repontou a viola em primas e o bordão demeou a serração. Chegavam dos baixios da serra o Miro e o Terêncio, a Linda e a Luana. Falavam os pés no fandango, o sarandi rodeando o aprenderam. Cantarolaram a peça Sertente e se arrancharam lentos de semear cachaça. Rimos muito, o vulto regalo, quando o Miro e a Luanda se acreditaram num shot. Sombra que via a festança se acabar, aviso que me estreou as pancadas no topo da cabeça e na cabeça correu raio de me desfalecer. Assim fiquei a ronda de 2 meses. Melhorei uma sobra de alegria, exerci paragem de me locomover. Ao cabo de 1 mês, já me realçava no tempo. Isso perfaz o lugar de tantos anos e eu aqui por meu assombro curvado em leira, ouvinte de cigarra, carecendo as cercas de me entender. É verde o trem que me mudou para uma morada azul em Venelândia. Servi como telegrafista, uma só pasmaceira. Fazia turno rumo das horas. Passado um lustro, zanzei em demasia. Conheci um velho que louquejava, em turma de bar aparecia de bata, trajava os olhos de cachaça e respondia ali seus travos de segredo.
Ermida de Thor se alcunhava, pois de nome era Jordão Palhares. Falava devagar, um coração tardado a estipular a astúcia em que o circundavam. Em vez de cair, negava a crença que errou quando rapaz. Servia à noite e de face se situava entre a porta e o balcão de Angico, posto que alcançasse os presentes. A próxima, quando a gente voltar, na próxima leitura, vai ser justamente a fala desse Ermida de Thor, ou o Jordão Palhares, que aparece aqui nessa fala do Grel Fadúncio, nesse diálogo comprido dado no dia 5 de março em Marédia.